começamos agora mais um Conexão Cultura, um programa da Câmara de Sorocaba produzido pela TV Legislativa e que traz para você toda semana cantores, escritores, músicos, autores, bailarinos, enfim, pessoas que têm arte, pessoas que têm história para mostrar. O entrevistado de hoje não é sorocabano. Se eu falar o nome dele, eu não sei se todo mundo conhece. Eu acho que algumas pessoas lá do passado, talvez até façam essa relação, quem é ele. Mas se eu falar que ele se chama Cido Garoto, não tem quem goste de cururu nessa cidade que não saiba quem é. Ele tem o cetro, ele tem a coroa, ele é o rei do cururu em Sorocaba e região. Nós estamos recebendo aqui o senhor Aparecido Garuti, que se tornou o popular, o famoso Cido Garoto. Como vai o senhor? Tudo bem? Tudo bem. Recém-homenageado pela Câmara, recebeu o seu título. Foi uma homenagem bonita, né? Foi muito bonito. É uma alegria ter. É difícil chorar, chorei. Ficou emocionado, né? Fiquei. Nosso pessoal daqui da casa que participou, eu não pude vir aquele dia, mas o pessoal que participou ficou encantado. O senhor marcou a sua passagem aqui. É, ela é caipira, virar cidadão, a gente fica emocionada. De repente sai do mato, sai da roça. Mas a sua trajetória é muito bonita. E essa trajetória que a gente vai contar aqui, deixar registrada aqui na Câmara e contar para o nosso telespectador. O senhor não é sorocabano, nasceu em? Ibitinga. Onde fica? É, fica a região de Araraquara, 80 quilômetros à frente de Araraquara. Longe daqui? É terra do bordado, é conhecido. Sim. Terra do bordado. Tem coisa muito bonita, hein? Tem. Muito. Bom, o senhor nasceu lá, família? No sítio, lá de Ibitinga. Como foi a sua vida no sítio? Eu sei que o senhor trabalhou na roça, mas o que mais o senhor fazia além de trabalhar? Porque na roça, desde criança, a gente trabalha, né? E fiquei até aos 14 anos, fiquemos na roça, trabalhando. Plantava o quê, seu pai? Ele plantava de tudo, algodão, a maioria algodão, feijão, arroz. E eu passava, com essa idade pequeno, eu já passava carpideira. Carpideira é um tipo de arado que tem meia lua, assim, não é que ara a terra. Ele afofa a terra, seria isso? Isso, ele quebra a sementeira da terra. Tá. E depois semeava também, colhia? Fazia de tudo na roça. Minha mãe trabalhava também. Quantos filhos? Cinco filhos, mas eu, naquele tempo lá era só eu e meu irmão, né? O resto nasceu depois. E o senhor ficou quanto tempo? Ficou quanto tempo lá? Com que idade veio para Sorocaba? Eu vim com 14 anos. Já estudava lá ou não? Ah, estudava uma escolinha mista, assim, do interior. Escola rural? É, escolinha, tudo misturado, homem, mulher. E depois eu li no seu currículo, quando o senhor veio para cá, o senhor estudou na mesma escola que eu, Visconde Porto Seguro? Estudei lá, professor Dona Ruth, acho que deve ter morrido, né? Eu terminei os estudos ali, porque aquele tempo era até quarto ano só, né? Não. Sim. Tinha... Depois, quem podia fazia o ginásio. Isso foi por volta de 1955, 54? É, o dia da mudança que a gente chegou aqui, nós estávamos descarregando a mudança em Sorocaba, estava anunciando a morte de Getúlio Vargas, se eu não me engano, foi em agosto, não lembro... O dia. Foi o dia da morte de Getúlio. Que vocês estavam chegando em Sorocaba. Estava chegando em Sorocaba. E vieram para cá por quê? Aquele negócio, o sítio sempre foi difícil, né? Então tem aquela ilusão de arrumar um serviço, aposentar, né? Ter médico. O sítio não tem nada. Eu nasci através de parteira ainda, porque... Era complicado. Os recursos, né, são precários. Então, todo mundo tinha essa ilusão e vinha para a cidade. E aí, meu pai fez isso também. A família toda veio para cá? Família toda. Vocês moraram onde? A gente, quando chegou aqui, morava ali na Rua Piratininga, alugamos... Aqui no Vergueiro? Não, é na Vila Santana. Ah, não, aqui na Vila... Isso, Vila Santana, isso, é. E meu pai alugou... Três cômodos no fundo de uma casa lá. E a gente veio morar ali. E o primeiro a arrumar serviço fui eu. Tinha na Rua Merlino a Lavanderia Santana, de um japonês. Já comecei a pegar a roupa, entregar a roupa lá. Acho que o senhor foi muito esperto desde pequeno, não era não?
Tem jeito, hein? Hoje eu não sou muito, mas... mas eu procurava trabalhar na roça, a pessoa já tem um instinto de trabalho, né? Como que era? Como era Sorocaba? Sorocaba mudou demais, né? Nos últimos 20 anos, então, nem se fala. Mas como era Sorocaba naquele tempo, quando o senhor veio para cá? O que o senhor lembra daqui? Era muito do centro, mato, da cidade, ali a região do Visconde por cima. A região ali da rodoviária, era um matão ali. Você tinha que andar por lá, só mato. Vila Santana, mato. Hoje é o mercado distrital, ali era uma fazenda. Ali que o senhor fala, perto da rodoviária, quando sobe aquela avenida, ali não tinha nada. Inácio, ali era terra, era um só buracão. Pereira Inácio, terra. Isso nessa época, depois que foi evoluindo. Né? Bom, aí o senhor terminou o quarto ano e aí se formou. E como é que a vida começou a seguir isso? O emprego, como na lavanderia e depois? Trabalhando na lavanderia uns tempos. Depois, o meu pai arrumou serviço na fábrica de Alcística, na Rubarão do Rio Branco. Pacifício? Isso. Aí eu lembro. E arrumou serviço lá e já encaixou eu lá também. Naquele tempo, menor trabalhava. Né? Trabalhava. Tirava a carteira menor. Trabalhei lá e fiquei um tempo lá também. Nós estamos falando só de trabalhar, mas e amigo, brincadeira, diversão? Tinha ou não? Como é que era? Tinha. Então, quando eu já tocava violão e viola no sítio, quando eu vi. Aí, desde criança? Desde criança. E tinha um barzinho ali na rua São Vicente. E eu, São Vicente já é aqui perto da rua Ermelino. Da Ermelino, tá. E eu com meu irmão cantava sertanejo. E nós ia cantar lá. Ele tocava um cavaquinho e eu um violão. E ia indo bem. O senhor era adolescente na época? Adolescente. Aí começou a chegar cantadores de Cururu ali, Dito Silva, Dito Boqueirão, frequentava esse lugar. E eu comecei, não tinha violeiro, comecei a acompanhar eles, não cantava ainda. Depois, com o tempo que a gente foi... A sua diversão, então, era assim, não era... No domingo... Não era cinema, não era sair com amigo, como era a vida? Tinha o matinê, né? Cine Líder, tinha matinê, Aquele tempo tinha. Cine São Bento. Cine São José, São José. Caracante. E a gente ia aos domingos, mas na parte da manhã ficava... O Cine São Bento não era muito para meninas, né? Que chamavam meninas de família. As meninas... Era o São José. Você que é mais antigo de Sorocaba, como diz o Narradão, o Cine São José, sim. Né? Era assim para a família. É. Né? O São Bento, as meninas gostavam, deixavam as namoradas em casa e depois, lá para o cinema. Aí tinha o Líder. Tinha o líder. E bailinho, baile, dança, não, como nunca é que fui era? De dançar, não. Gostava de cantar? Cantava, sertanejo, mas dançar nunca consegui. Acertar os passos. não era o seu forte. No pé da mulher, não dava certo. E o Cururu, então, começou nessa época ou depois? Porque o violão já existia. E o Cururu? Começou nesse barzinho da São Vicente, que os cantadores, e não tinha violeiro, eles pediam para me acompanhar no violão. Aí começavam a sair cantar fora, passavam em casa pegar eu. Uhum. Aquele tempo não falava táxi, falava carro de praça. Carro de praça, carro de praça, isso. Passava lá, o Cidinho tá aí, tá, vamos com nós lá, tá, e acompanhava ele. Olha, no próximo bloco eu quero saber como é que o senhor de Antônio Garuti virou Cido Garoto, mas nós vamos terminar este bloco aqui chamando um vídeo, chamando uma das apresentações de Cido Garoto. Qual que a gente vai passar primeiro? Pode escolher qualquer Sansão um. Sansão e Dalila? Pode ser. Então tá bom, Sansão e Dalila. Nós voltamos já. Tá marcado na lição que vi olhando esses dias. Comecei a prestar atenção o que na Bíblia dizia. A história de Sansão, da força que possuía, era forte e decidido, nos seus cabelos compridos, ali que a força escondia.
e todo o povo admirava da força que ele possuía. Pelo povo perguntava da onde a força saía, mas ele nunca contava pra ninguém. Ele dizia, no lugar que ele morava, pelo seu povo lutava, o seu povo defendia. Os faristas vinham armado, mas com Sansão não podia. Um batalhão de soldado, sozinho Sansão vencia. E o rei desesperado, vendo que a guerra perdia, pra dali no rei te viu. Foi ela quem descobriu segredo que ele escondia. Com Sansão ela encontrou e amor por ele fingia. E Sansão se apaixonou em prazo de poucos dias. Pra Dalila ele contou onde sua força saía. Naquela que ele confiou, os seus cabelos cortou, quando em seu colo dormia. A Prefeitura de Sorocaba e o SAI estão preparados para que uma água de qualidade chegue até você. Mas neste momento tão importante, você também precisa fazer a sua parte e economizar. Não lave a calçada ou o carro com mangueira. Arrume todos os vazamentos. Não demore no banho, hein? E se você economizar, não vai faltar. Consciência Azul. Feche sua torneira, abra sua mente. Acesse o site e junte-se a nós. Viu que coisa bacana? Quando eu disse que o seu Cido Garoto é conhecido em Sorocaba, conhecido em região pelo seu cururu, é por isso. É incrível essa arte de criar. É maravilhoso. Alegra a nossa vida, né? Porque são temas variados. Por falar nisso, seu Cido, os temas escolhidos para o cururu, eles dependem do quê? Inspiração, momento, situação, contexto? É momento. A gente chega para cantar num local e você procura sempre, por exemplo, a primeira coisa que a gente procura quando vai numa cidade, procurar quem é o prefeito, senão fica mal. É, ver quem está assistindo, se tem pessoas importantes assistindo. Você anota num cartãozinho, para não esquecer. E o tema, ou o assunto, a gente fala assunto, né? Assunto, é. O tema surge na hora ali. De repente, você está lá cantando, acontece uma briga lá. Daí você já joga no contrário. O tema está cantando, tá. Mas é que ele que é culpado, que foi lá e fez fofoca, tá, já inventa uma coisa ali. E aí por diante. O cururu é uma coisa que quanto mais se canta, mais experiência adquire, vai ficando mais fácil para fazer as rimas? Eu estava até comentando ali que eu fiz vários programas nas rádios por aí, e a gente até no falar, vicia, começa a falar rimando. É interessante. E daí o dono da rádio até me chamou a atenção, falou, você está rimando, fale normal. Uhum. A gente esquece. Então, de tanto rimar, começa a viciar até não conversar. Daí eu treinei bastante para não falar mais rimando. E na sua casa, todo mundo gosta? Como é que é? O senhor tem 5 filhos? 5 filhos. E algum é cantor, cantador ou não? Os filhos meus, você vê que é completamente ao contrário. Eles tinham uma banda de rock. Não acredito, isso eu não sabia. Anos 70, 80, era os Buenas Negras. Era famoso que
em Sorocaba. Hoje eles estourou a banda, né? Cada um casa, a mulher não deixa, isso para lá e para cá. vai mudando todo o cenário. Então, legal, estourou a banda, mas... E o Cururu, eles seguem assim, meio... Mas não interfere em nada, não vão muito em show também, não, mas... Eram mais do rock. Mas gostam, é. Apoio muito eu. E a esposa? A esposa também ia muito em show comigo. Hoje ela é meio doente, também não vai mais, mas apoia também. Dá uma força pra gente. Se não tiver apoio da família... Ah, complicado, aí complicado. Aí nada vai pra frente, né? Não, é uma grande verdade. É. Seu Cido, o senhor trabalhou na lavanderia, que o senhor disse, mas o senhor teve vários outros empregos aqui em Sorocaba. Tive. Foi sempre melhorando, até chegar à sua aposentadoria. Vamos lembrar um pouquinho esse tempo. Então, eu trabalhei daí, eu trabalhei no pastifício de Alcista, como eu falei. Fiquei acho que uns 3 ou 4 anos. O que o senhor fazia lá, dentro do pastifício? Eu falei, era faxineiro. Faxineiro, tá. Lavava banheiro, tudo. E depois eu saí de lá, entrei na estamparia, na Santa Rosália, onde hoje é o Extra. Sim. Trabalhei ali também, na terceira turma. Trabalhei mais uns 5, 6 anos ali. Bonita aquela fábrica, é, não? É, bonito. O senhor era o quê? Fiava? Ali é fiação. Tá. Lá no ringue. E depois saí dali, entrei no barbeiro. No barbeiro eu fazia faxina lá, entrei como faxineiro. Depois eu tirei carta motorista, peguei caminhão, comecei a viajar. Depois saí, entrei na metalúrgica, na Chapa Aparecida, extinta hoje, né? Sempre mudando o passo, sempre. Sempre mudando. Indo adiante, ótimo. E dali, de caminhoneiro, eu conhecia muito bem São Paulo. Hoje tá, mudou muito, né? E daí puseram a trabalhar na diretoria, com os diretores. Como motorista, o senhor como levava? Motorista. Tá, uma pessoa de confiança deles. E ali eu aposentei, ali. E o Cururu acompanhando ou não? Sempre acompanhando. Inclusive, o dia que eu aposentei, me deram uma viola de presente ali. Opa! A viola desafinada, eu tive que cantar no... umas 60 pessoas ali. Mas cantei desafinada. Como diz Faustão, quem sabe faz ao vivo, não é? Faz ao vivo. Se vira nos 30. É verdade. Aí chegou o momento da sua aposentadoria. Se aposentou, mas depois com essa vida tão movimentada como o senhor teve, como é que fez? Então, é um negócio que falavam e eu não acreditava. Eu aposentei, falei, eu vou aposentar, não vou trabalhar mais. Aposentei, fiquei uma semana em casa, duas, três. Começou a vir um tédio na gente. Sabe o que eu fazia? Eu levantava 6 horas e ia lá na porta da metalúrgica ver o pessoal entrar. Eles entravam tudo e iam embora. Conversava com alguém assim ou não? Conversava com os outro amigos, que... voltava para casa. Então, aposentar muito cedo, eu acho que é ruim. Quanto puder, é bom trabalhar. Ah, e a atividade é muito boa, né? É, porque a gente fica assim, tem o que fazer. É bom para o corpo, bom para a cabeça, faz falta. Então, a melhor coisa é trabalhar enquanto tiver saúde. Eu acho que tem razão mesmo. Vamos falar agora dos seus títulos. Seu Cido foi homenageado por várias câmaras, além de Sorocaba, por várias câmaras da região, também. Piracicaba também. E aí o senhor também foi campeão, teve disputa de Cururu. Vamos lembrar um pouquinho disso? Então, em 85, teve o torneio Nelson do Carmo. Tá, conheci. Por coincidência, ele era meu primo. Não teve marmelada, porque ele nem lá ia, ele era deputado na época. Isso. E eu fui campeão lá, parece que tinha 22 cantadores. Você vai, um vai derrubando o outro, vai derrubando até. Em 1985. Eu tenho curiosidade em saber, como que é esse campeonato? Surge um tema e os cantadores vão versando sobre ele ou não? Cada ali um tem vai... uma comissão julgadora, tá. De 5 julgadores. E é 2, um contra o outro. O tema cada um cria. Quem tira um sorteio para ver, porque ninguém gosta de ser o primeiro, né? O primeiro, o outro vem, analisa e... Uhum. E depois, o primeiro cria um tema.
E o segundo responde. Ataca o segundo. Tá. O segundo vem, dá a réplica. E vê quem é que... E aí daí sai um. Sai. Então, no o último, eu peguei o Manel das Neves, falecido. Grande cantador, de nome. E eu falei, eu vou ter que armar uma para ele, né? E daí eu cantei na frente. E eu fiz um verso, não lembro direito, mas mais ou menos assim. Eu saí da minha casa para chegar nessa estação, para cantar para meus amigos, para empregado, para patrão. E só que antes de eu vir para cá, eu entrei no meu banheiro e fiz a minha oração. Isso era uma armadilha que eu fiz para ele. É. E ele veio que nem taraíra, caiu. Daí ele cantou, falou... Mas no banheiro não é lugar de oração. É. Cantando, né? É. Eu falei, amigo Manel das Neves, para você eu quero contar. Eu li na Bíblia e lá escrito está que Deus está em toda parte, então no banheiro também está. Oh, que bacana! Nossa! Nossa. Aí ele perdeu por causa desse verso aí. Uhum. É uma armadilha que a gente faz. Sim. Você quer arrastar o cantador para aquele assunto. E aí você leva para o lado que você... Que a gente... Quer dizer, que domina, que a gente, conhece, a gente sim. Já tinha aquilo na cabeça, né? Muito sabia bom. Sabia que ele ia falar isso. E agora a gente vai... Olha, não falei para o senhor que passava rápido demais? Passa. A gente já está chegando no final do segundo bloco e nós vamos assistir mais um vídeo. Cito, garoto, uma salva de palmas. Ei, lá, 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 lá. Ei, lá, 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 lá. Ei, lá, lá, ei. Ei, lá, lá, lá. Ei, lá, lá, lá. Ei, lá, lá, ei. Lá, lá, lá. Obrigado, Lazarine, no baixão cê me ajuda. Uma coisa cê estime, é a amizade do pessoal. Um verso pra seu Orlando, que tá vendo nós cantar. Eu não sei se o senhor sabia, pra mim é grande alegria sua feição enxergar. Esse cururu de hoje, eu não sei como vai dar. Horácio me provocando, vão ver se ele vai me aguentar. Saber que eu sou Sorocabano, no trovado é baguá. E assim nós vamos levando, enquanto você estiver aguentando, garanto que eu vou aguentar. Na outra volta passada, que eu cheguei aqui cantar, falei tudo que eu já vi, Horácio veio relaxar. É que Horácio já tá velho, não consegue mais enxergar. A velhice não tem jeito, a gente põe o defeito e ele vem retirar. A Prefeitura de Sorocaba e o SAI estão preparados para que uma água de qualidade chegue até você. Mas neste momento tão importante, você também precisa fazer a sua parte e economizar. Não lave a calçada ou o carro com mangueira. Arrume todos os vazamentos. Não demore no banho, hein? E se você economizar, não vai faltar. Consciência Azul. Feche sua torneira, abra sua mente. Acesse o site e junte-se a nós.
Estamos de volta no Conexão Cultura, conversando hoje com Cido Garoto, um cururueiro de primeira, conhecido em Sorocaba, conhecido na região. E pelo que eu fiquei sabendo agora, ele tem muitas apresentações, é contratado sempre para se apresentar no Sesc. Olha que coisa maravilhosa, o Sesc, que é conhecido pela grandiosidade das apresentações musicais que ele leva para o público, que ele traz para Sorocaba e em todos os Sescs. É assim, o Sesc é uma fonte realmente de cultura. Parabéns, seu Cido. E aí, quero Obrigado. Falar de um outro prêmio que eu vi aqui e que me chamou a atenção. Excelência, olha que bacana, Excelência da Viola Caipira. Foi em Belo Horizonte? Isso. Conta, então, conta lá, pra gente. Lá, esse rapaz que promoveu esse prêmio, ele é editor da revista Caipira. Eles vieram em casa uma vez, de lá de Belo Horizonte. E eu perdi a revista, emprestei, não voltou mais, não sei onde. Mas, e daí ele lembrou de mim e convidou também. Teve Inesita Barroso, que foi uma pessoa para... no lugar dela, né? Teve Cacique Pajé, teve Sérgio Reis, só gente importante. O mais tontão lá era eu. Ah, que, olha um pouco ele então, falando isso. E não, isso é muita humildade. Tem um monte de gente importante no Sesc, a gente se hospedou no Sesc de Belo Horizonte. E à noite lá, eles reuniam, ficamos 3 dias lá, para fazer, cantavam sertanejo lá. Daí eu tinha vergonha de pedir, posso cantar, né? Até que o Sérgio Reis conhecia já eu, esse rapaz canta, vamos pôr ele cantar. Daí ele acompanhou eu mesmo. Nossa, mate uma gostaram. Porque o Curu não é conhecido lá, né? Mas o bacana é isso, né? Não é a gente se oferecer, é o outro reconhecer e pedir para participar. Porque dá muito medo legal. Você chegar num lugar e tentar cantar e ninguém conhecer, pode levar uma vaia. É esquisito. Aí não é bom. Então a gente entra, com o pé adiante, eu estou atrás, né? Mas, vai com, nossa, vai com cautela. Demais. Que sucesso. Tava o Léo, da dupla ali, o Léo. E depois ele acompanhou eu. Só também. Tinha fera. Só gente. E a nossa fera aqui de Sorocaba, lá, olha. De lá era o Cido Garoto. Agora a gente pode dizer que é de Sorocaba, porque ele realmente é cidadão sorocabano. Agora sou cidadão, agora, isso. Seu Cido, diploma prêmio anual Sorocaba de Literatura. O que, que o senhor ganhou com ele? Aí eu ganhei o título também, né? Um monte de coisa arada, tem bastante gente aqui. Participou cantando? Aqui. Ou escrevendo o prêmio anual Sorocaba de Literatura? Não, foi um reconhecimento só, não escrevi nada. Eu acho que por causa do livro, né? Sim, deve ser. Até então não tinha, mas agora que ele tem um livro, eu vou mostrar aqui, olha. Deve ser olha um pouquinho aqui. Cururu, Retratos de uma Tradição. Aí eu quero saber mais sobre esse livro. Qual foi a fonte inspiradora? Foi o Cururu, claro. Mas o que o senhor conta aqui? Tá pegando bem? Tá legal. Aí eu fiz uma pesquisa de campo de quase 2 anos. E eu peguei o Franco, que é o fotógrafo, e fui ajudado pelo escritor Carlos Carvalho Cavaleiro. Ele me deu uma força. Ah, conheço o Cavaleiro. Porque eu não sou escritor. E eu falei, como é que... Ele falou, não, você vai escrever. Como é que eu faço, cara? E eu trabalhei, esqueci de falar aquela hora, eu trabalhei um tempo num táxi aqui. Então, o taxista não faz nada, fica o dia inteiro sentado lá e eu começava a rabiscar. Não faz nada não, né? Dirige uma hora que dá. Aí eu ficava, rabiscava e daí ele passava para Taboão, cara, assim, rascunhando, né? Ele falava, cuidado, falar isso, falar aquilo, preconceito, tem tudo isso. Nem tudo a gente pode falar, é. Então, ele me ajudou muito e no fim saiu o livro. E ficou bom. Mas a gente viajou bastante para... Foram 2 anos de pesquisa? 2 anos pesquisando. E o senhor fala aqui sobre pessoas que passaram, que também eram cururueiros, cantadores? A gente pegou todos os cururueiros, da época, né, todos os cururueiros, fez uma biografia
E antes eu expliquei as regras do curu, a engrenagem, como é que funciona. E aqui diz, né? Olha que coisa bacana. Rimas que brotam dos corações dos homens simples e que revelam com alegria e bom humor os valores da vida. O cururu, será que não é mais ou menos o começo, a fonte de inspiração dos tais stand-ups? Pode ser. Eu acho que vem daí, modernizado, aqui claro. Nesse livro eu falo que a gente nota que quando a gente tinha shows, ia muito compositores assistir. Eles captavam o verso da gente, que a gente canta e depois esquece, não lembra mais. Eles anotavam e faziam música. E, na verdade, acho que via pela reação do público, as coisas que agradavam, certamente. Quais os temas que eram, que tinham um enfoque mais abrangente. Eu chamo de olheiros, né? Eles vão lá e pesquisar, ver, ficar escutando o verso, anota lá, depois faz, dá uma mudadinha, faz do jeito dele. E o cururu tem grande importância na nossa cultura, né? Tem. Veio de onde o cururu? Olha, a origem dele é meio incerta. Um disse que é dos bandeirantes. Outros já falam outras coisas, que tinha uma planta que chama caruru. Caruru, no sítio, a turma conhece muito. E essa planta a turma come, eles fazem uma sopa dela, é gostoso. E eles faziam muito no sítio. Então, quando tinha essas rezas assim, ficavam rezando, guardando o divino Espírito Santo, que nem um defunto, ficava a noite inteira ali. E faziam essa sopa de caruru. Talvez seja... Lembra o que, caruru, o sabor? Ah, olha, o sabor é esquisito, que nem uma batata. Uhum. Uma batatinha, o sabor dele. Mas daí temperado. Sim. É umas folhinhas assim, fofas, que nem berduega também, acho que... Conheço. Que dá no mato, né? Essas coisas dá no mato. E faziam essa sopa. E, mas vamos no caruru, é caruru. Aí vai, acho que virou cururu. Aí vai no caruru, começa a conversar, começa a cantar. Outra coisa que eu conto aqui também, uma das origens, que eu não posso afirmar se é, quando eu era violeiro, Silvio Paes, a gente foi tocar em Tietê, e o pai de Tito Carrara. E lá a gente jantava num lugar e ia cantar no outro. E eu jantei primeiro, fumava, né? Saí lá fora fumar um cigarro, ficava lá. Tinha um preto velho que era benzedor lá, Tietê. Daí ele estava contando que o curu surgiu, não posso afirmar, que antigamente eles guardavam o divino, ficava a noite inteira ali, como se fosse um defunto. E começavam a cantar hino de Nossa Senhora Aparecida, aquele salve a mãe do Reta. Só que foi ficando enjoativo a noite inteira, a noite inteira. Uhum. Daí alguns começaram a fazer uma paródia desses hinos. E aí surgiu. Aí, faz sentido. Improvisando e começaram a achar engraçado. Segundo ele, disse que foi assim, mas não dá para afirmar, não. É e Pedro Bento? Eu vi uma foto do senhor com Pedro Bento. Quem foi? Pedro Bento é muito meu amigo, ele é da região aqui. Quem foi e quem é, né? Está vivo? Ele está vivo. Opa, então quem é? Eu digo, ele foi morador aqui, né? Uhum. Ele nasceu aqui, na região de Tietê. E eu conheci ele por aí, e ele adora cururu. E um dia, conversando com ele... Ele falou, você não escreve para a minha vida? Eu falei, escrevo. E daí ele passou a vida dele inteirinha para mim. Escreveu assim. Cheguei em casa de noite, peguei a caneta, no outro dia estava pronto. A história dele cantada. Ele mora lá em São Caetano, liguei para ele e falei, olha, está pronto. Manda para mim, mandei pelo correio a letra. Daí ele adorou. Só que falou, para mim falar de mim mesmo cantando vai ficar... chato. É ruim. Ele falou, eu vou dar para uma dupla gravar. Tá lá com ele. E escrevi um desafio para ele também, que acho que ele vai gravar. Seu Cido, e o programa da Inesita Barroso? O senhor foi lá, participou, como é que foi? Então, a Inesita, ela queria fazer um curu Dia de Reis, porque ela conhece curu. Sim. Inclusive, ela tem um curu gravado. E daí ela mandou... O assessor dela procurar o Aloysio na internet. Procurou o Aloysio, achou eu e o Andinho Soares, que canta com nós, só que ele é roqueiro. O braço tudo tatuado e bonezinho. Ah.
Daí ela foi fazer a revisão. Quem que você escolheu? Foi ver lá para Ice, eu não quero. Coitada dele, já tinha avisado, ele estava contente. Daí ela escolheu outro, escolheu de chapéu, que é o Rubem Ribeiro. Daí a gente foi lá, gravou, e eu acho que foi bom, porque a turma deram risada, que nossa senhora. Claro que foi bom, imagina, sua apresentação e ela já é tava, sucesso. Foi em 2011, ela já estava meio doente, com duas enfermeiras, pode ver que só aparecia ela sentada na TV, né? Depois levaram, ela quis ir no camarim lá, conversar com nós. Nossa senhora, tomou pinga com nós. foram bons momentos. É. E eu estou sabendo também que andam em negociação para levar o Cido Garoto para o Fazenda. É isso? Isso aí é um negócio. Não está certo ainda, não mas... Não está certo nada, não, mas a gente está meio com medo, sabe? Medo então, do quê? Tem uns negócios aí que a gente não sabe direito e não é muito a nossa área. Olha, mas ainda que não dê certo, o simples fato de surgir a conversa e a possibilidade de um convite já é uma coisa bacana. É mais um reconhecimento. Que estão gostando, claro. Né? Então, tem coisa que a gente tem medo de. Eu já cheguei a cantar em terreiro macumba. Já, e canta em cada lugar que a gente chega lá e fala, nossa, mas já que tá, que fique, né? Um desafio atrás do outro. É, então tem que encarar tudo que aparecer, né? Agora tem, depois a gente vai ficando velho, a gente vai ficando meio... Velho não, mas falando em idade, falando em tempo que passou, que grande lição o senhor tirou da vida? Olha, a vida é boa demais, só tem que saber viver. Se souber viver, se lasca tudo. Mas é muito boa, dá dó de morrer. Porque depois que você aprende tudo, você sabe levar a vida, está na hora de morrer, tem que ir embora. Devia começar ao contrário. Aprendizagem. Mas quando chega, você fala, acho que eu estou pronto para tirar o diploma da vida. Está na hora de ir embora. Vai para um outro plano e começa tudo outra vez de uma outra forma. É verdade. Cecido, queria agradecer mais uma vez a sua presença aqui. Foi maravilhoso, foi uma delícia conhecê-lo pessoalmente, ter essa oportunidade de conversar, de deixar este momento aqui registrado no nosso Conexão Cultura. Porque aqui só passa gente bacana, só passam pessoas que realmente têm uma história de vida, uma história com arte para mostrar. Um trabalho muito gostoso que a Câmara tem feito. E nós vamos encerrar o nosso programa de hoje com mais um vídeo. Mas antes, eu quero convidar você para estar com a gente aqui a semana que vem, toda quinta e sexta-feira, a partir das 17h30. Eu espero sempre você. Obrigada, seu Cido. Obrigado, eu que agradeço. O violeiro é o violeiro sozinho. O nosso violeiro é o Carlos Caetano. Além do violeiro, ele é cantador também. Ai. Também canta coru. Mas hoje a função dele é violeiro. Oi, que festa tão bonita. Que viemos participar no programa da Inês Rita, na frente deste pessoal. O meu coração palpita, faz o peito suspirar, estando nas vossas presenças. Este velho quer a licença, que é pra mim poder cantar. Às vezes eu fico pensando, eu começo a imaginar. Já tenho 70 anos, quanta tristeza me dá. No espelho fico olhando, começo a desanimar. Olhando no meu espelho,
pra ver como eu tô feio, dá vontade de chorar. Conforme a gente envelhece, já peguei a reparar. Primeiro a barriga cresce, fica duro de abaixar. Depois a perna endurece, é difícil caminhar. E o cabelo vai caindo, e a pressão fica subindo, e o pé começa a inchar. O dente vai caronchando, o rosto pega em lugar, o sonho vai afundando, fica duro de enxergar. A orelha esticando, não sei onde